Hello, how are you? My name is James. I'm a urologist. I've been a urologist and male performance specialist for five years. I'm going to explain everything about the treatment called potent stream. Stay until the end of the video so you don't miss any important details. I'm going to answer all the questions I've been receiving here at the clinic, and I'm also going to give you two warnings so you don't lose your money. The only bioactive capable of rejuvenate the prostate is potent stream. The product contains castor musk, uriricoma, and cordyceps. The three most powerful natural aphrodisiacs. It is a 100% natural concentrate that restores erectile function to the level of a 20 year old man, even if he is over 55. Properties of potent stream improved erection with instant arousal after ingestion, increased sexual desire, restoration of testosterone secretion, increased sperm activity. If you don't want to have children at 55, use contraceptives. It is the only product that normalizes testosterone production without chemicals. Which is confirmed by the study of the Clinicum Medical Center. 3,700 men between the ages of 55 and 73 took part in the study. And 98% of those interviewed confirmed that the drug had completely solved their sexual problems. After taking potent stream, the body goes through four stages of erection recovery. After seven minutes of use, a persistent erection occurs even in people with total impotence, as confirmed by an independent study by the German University of Urology. After 15 minutes of ingestion, the pelvic floor muscles, which are responsible for the duration of sexual intercourse, are toned. After 60 to 70 minutes, the sensitivity of the penis will increase, normalize, as in a young organism, leading to a powerful orgasm. After five hours, arousal, the response to sexual desire, decreases, but will remain at a high level for the next 36 hours. It has been proven that today is the best time to take potent stream for those wishing to normalize testosterone. Thanks to the natural metabolic acceleration during this period, the product's effectiveness increases by 42 percent. Potent Stream is a biological activator. This means that it contains only natural components, which instantly direct blood flow to the corpora cavernosa and boost natural testosterone synthesis. In other words, after taking it, you not only get an instant effect of a solid erection for a few hours, but within three to four weeks, erectile function is completely restored to the level of a 20-year-old man. É muito perigoso não cuidar da próstata. Se deixar para depois, ela pode se tornar um câncer e você pode perder a ereção para sempre. Já imaginou não ter mais relações sexuais com sua esposa? Ver outro homem tomar o lugar dela? Não deixe que isso aconteça. Cuide disso agora mesmo e evite perder a ereção para sempre. Deixe seu pênis ficar tão duro quanto quando tinha 18 anos de idade. O óleo de semente de abóbora combinado com euricoma é um superbioativo rico em nutrientes que restaura a saúde da próstata e combate todos os sintomas da BPH, comumente chamada de próstata aumentada. O óleo extraído por prensagem a frio permite maior absorção dos nutrientes presentes nas sementes de abóbora. Acaba com a inflamação da próstata. Reduz a micção frequente. Aumenta a força do jato de urina. Elimina infecções. Natural e 100% seguro. Vou te dar um aviso muito importante. O produto ficou muito conhecido e tem algumas falsificações na internet. O produto original não é vendido no Mercado Livre, não é vendido em grupos de Facebook, não é vendido em grupos de WhatsApp. O produto original é vendido somente no site oficial. Para te ajudar, vou deixar aqui o link do site oficial para que você possa comprar. Faça sua compra segura. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Fazer a compra é muito simples. Basta preencher seu nome e telefone e o setor de atendimento ao cliente da PotenStream entrará em contato para informar o número de meses de tratamento para o seu caso. O PotenStream encolhe a próstata e interrompe a pressão sobre a bexiga, eliminando a necessidade constante de urinar. Você poderá fazer sexo melhor e seu pênis ficará mais duro como uma rocha. Isso melhorará seu casamento e sua vida. O Potem stream reduz a inflamação da próstata em até 59,1%, fazendo com que o canal uretral volte ao normal. Aumentando o fluxo urinário e combatendo sintomas como sangramento no sêmen ou na urina. Vou responder a algumas perguntas sobre o tratamento. O potem Stream tem algum efeito colateral? Não. Não há contraindicações ou efeitos colaterais. Como ele é feito de nutrientes naturais, qualquer pessoa pode tomá-lo. Por ser um produto natural, ele é aprovado pelo Ministério da Saúde. A embalagem é discreta? Sim. O produto é enviado em uma embalagem totalmente discreta e confidencial. Ninguém saberá o que há na embalagem. A bebida alcoólica reduz o efeito? Não, as bebidas alcoólicas não reduzem o efeito do tratamento. É enviado para todas as cidades dos Estados Unidos e da América. Sim, é enviado para todas as cidades dos Estados Unidos e da América. Lembrando mais uma vez que o produto é vendido somente no site oficial que está abaixo na descrição deste vídeo. Espero ter lhe ajudado. Continue com Deus. Até o próximo vídeo. Até mais.